Galera, uma boa noite a todos. Pessoal que tá me acompanhando. Galera, uma boa noite pra todo mundo. Fechou? Vou tá fazendo live, tá? Vou tá fazendo. Tem que pegar o link, velho. Pera aí, rapaziada. Telegram. Beleza, Tauan? Tranquilidade, meu mestre. Boa noite, galera. Espero que vocês estejam benzaço aí. Eu tô bem, mesmo caindo seguidor pra lá, mas eu tô bem demais, entendeu? Galera, tá tendo live agora que você tá vendo isso aqui. Tá tendo live agora. Vai pra live, comenta, porque eu vou tá dando banca lá, beleza? Vou tá dando dinheiro lá na live. Além disso, eu não vou tá subindo a minha banca. Vou tá subindo banca de seguidor, tá certo? Um carinha depositou 50, um seguidor depositou R$50, a gente vai subir pra 100 e vai sacar na conta dele, fechou? Então segue pra você ser o próximo, vai lá, comenta, interage, que você vai ganhar um prêmio por interagir. Além de ganhar prêmio, você comentar, vai ter sorteio, entre várias outras coisas. Então vai lá na live, pessoal, não perde essa oportunidade, você não tá fazendo nada, pega sua pipoca, vem pra live, porque eu acho que vai ser umas 2 horas de live, viu? O link tá aqui, só clicar e descer pra live, fechou? Rapaz, 3 pessoas já é? Uhul! Pera aí, rapaziada, já eu tô aparecendo já. Se liga nesse tênis do futuro feito por supercomputadores e impressão 3D, cara. Tá dando o que falar? Será que é tudo isso mesmo? Se liga nesse tênis. Avisa eu que se liga nesse. Tô só esperando, voltou. Galera, vou já aparecer aqui já, pessoal. Peraí. Vou colocar a câmera aqui pra mim aparecer pra vocês, meus queridos. Queridos amigos. Ah, cadê o negócio aqui, rapaz? Deu OBS, rapaz. Voltei. Boa, rapaziada! Tranquilidade, galera! Tranquilidade, vocês estão de boa? Como vocês estão? Vocês estão bem? Como é que vocês estão? Eu quero saber como é que vocês estão. Estão escutando eu? Tá dando pra escutar eu aí, galera? Tem que tá dando pra escutar eu, rapaz. Se não tá dando pra escutar eu, alguma coisa tá dando de errado aí. Tá, alguém me responde, não deixe de dar o like, fechou? Tá dando pra escutar eu, tá dando pra escutar... É, só negociar aqui, né, o áudio. Tá dando pra escutar eu, alguma coisa. Tá dando pra escutar eu.
Galera, o que que a gente vai fazer hoje? Não, desculpa gritar aqui. Pessoal que veio pelo Instagram, né? Vai estar ganhando os prêmios aí, que eu não vou falar quais são, mas eu vou falar um prêmio. E vamos lá. A gente vai usar a estratégia de subir a banca pelo... De subir a banca aqui pelo Aviator. Fechou? Então a gente vai subir a banca pelo Aviator. Tudo bem? E como que vai funcionar a seguinte forma, né? Que eu já andei explicando aqui pra vocês, né? Pra quem tá aqui, ó. A gente vai analisar os gráficos. E lembrando que essa banca aqui, galera, ela não é minha, tá? Ela é de um seguidor, tá? Um seguidor falou pra mim subir ela. Então a gente vai tentar, no mínimo, né? Subir a banca pra 100 reais. Então a gente vai subir a banca pra 100 reais com o método que a gente utiliza. Cara, tá indo bem demais a vida, graças a Deus, meu amigo. E vai funcionar da seguinte forma. Desse lado aqui, a gente vai deixar, ó, 10x. Fechou? Ó, tá vindo bastante, ó. E desse lado, a gente vai colocar aqui, ó, 2x. Então, a gente vai deixar no automático. Esse lado aqui no automático. E esse lado, a gente vai começar a selecionar. Boa noite, meu mano. Boa noite, Leino. Tranquilidade, meu amigo. Tranquilidade, meu parceiro. Deixa o like aí. Bora aí ganhar dinheiro nessa live. Ó, se liga. A meta nossa é alcançar 100 reais pro nosso seguidor que liberou-se, colocou 50 reais pra gente subir a banca pra ele. Fechou? No começo vai começar a cair, é tudo certo. Tá vendo, ó? Vai começar a cair. É isso mesmo, ó. Esse aqui, quando bater 2, você faz a recuperação desse lado. Fechou? Tem muita gente vendo o jogo agora também, então... Normal, né? Esse lado aqui faz a recuperação desse lado. Então a gente vai tentar conseguir fazer a recuperação. Faz tempo que você não faz live. Cara, faz tempo, hein? Red Fox. Quem é você, Red Fox? Você tá seguindo no Instagram? Sobre... Boa noite, sobe... Ah, sobe minha banca! Primeiro eu vou subir essa aqui, né? Aí, ó, já caiu. Caiu, ó, caiu de leves. Galera, pode mesmo. Vai até o final, não aumente a banca, tá? Não aumente a banca. Mantém essa consistência. Mantém essa consistência. A gente já foi aqui, ó. Já foi 6 reais, tá? De 3 jogadas. Tá bem fraco, ó. Tá vindo bem fraco. Esse aqui também vai cair também, antes dos 2. Veio, fiz a recuperação desse e vou deixar esse aqui alcançar. Ah, ó, não alcançou. Você vai deixar alcançar. Cara, eu pensei sobre minha banca, cara. Até assustei. Ó, a gente tá com 44, esse aqui faz a recuperação desse, entendeu? Esse lado aqui faz a recuperação do outro lado, fechou? João, e se eu tiver perdendo nos dois? Mantenha a consistência que vai subir, fechou? No mínimo tem que ser 50 reais, tudo bem? No mínimo tem que ser 50 reais. Senão, cara, você não consegue dobrar a banca se for menos que isso, fechou? E aí, Gu, tranquilidade, Gu FF. Fiz a recuperação desse lado. Cara, subi sua banca, eu mandei lá no grupo lá. Quem tiver no grupo... E quem não tiver no grupo, né, eu vou estar aí mandando, fechou? Tá naquela plataforma que tá no seu... Aquela plataforma que tá no meu perfil, fechou? A gente tá com 44, então... Galera, vai ser difícil porque o último veio aqui, ó, veio 21x aqui. Então vai cair bastante até alcançar os 10x. Até fazer uma recuperação de 10x vai levar um pouquinho de tempo. Avisa que eu cheguei. Vamos fechar no 5x. Fechei no 5x na sorte. Essa aí foi sorte, tá? Isso aqui foi sorte. Estamos com 47, voltamos, subimos. Pra gente perder e a gente ganhar. É entrega e volta. Deixa o like, galera, e se inscreve no canal. Ah, esse lado não foi. Então, se você quer alcançar 2x, a gente saca. Fechou? Joga outro jogo. Esse não paga.
Não é questão que não paga, cara. É questão que essa é a estratégia pra gente subir, por exemplo. Tava R$50 de banca. A meta nossa é subir pra 70 pra gente torrar os 20. Ah, não cliquei de novo, cara. Não cliquei, não vou deixar rodar, não. Esse aqui vai, ó. Esse lado, o lado direito, o lado direito, faz a recuperação desse, alcançando 2x. Esse lado faz a recuperação total de perca quando os dois perdem. Tá entendendo a lógica? Tem que entender a lógica. Eu acho que eu vou dar banca pra alguns aí, né? Que tá seguindo, né? Que tá seguindo, tá aqui, né? Veio 10 aqui, ó. 10 galerinha na live já. Vamos fazer assim, ó. Ó, fiz a recuperação desse lado. Se bater, se a live bater hoje 20 likes, eu libero 5 bancas no meu Instagram. Pra galera que tá aqui dentro, tá comentando e tá me seguindo, fechou? Galera, você não precisa fazer recuperação. João, 5x, você perdeu 5x, cara. Mas só que eu não cheguei a perder nada, eu ainda tô com 59, entendeu? Então não perdi nada. Salve Davi Silva, tamo junto, galera. Vamos lá subir essa banca. Ó, aqui morreu, travou. Deixa agora vir, ó, deixa rodar 5 vezes. Deixa rodar 5 vezes. Agora você vai deixar rodar 5 vezes. Eu vou conversar com vocês aqui. Galera, vocês vieram pelo Instagram? Por onde vocês vieram? Ó, aqui saiu pedolando a vida, ó. Vamos analisar o gráfico aqui também. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aumentou 2. 2. Perdeu seguido. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Padrão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 11, 12, 13. Agora. Vim pelo Instagram. Show de bola. Vim pelo Instagram. Vim pela amizade. Tamo junto. Tamo junto, rapaziada. Galera, agora vai começar a morrer, tá? Vai começar a cair. Então, na base do 5x, a gente já saca, tá? A base do 5 a 3x, a gente já saca. Vamos fazer a nossa recuperação aqui. Era pra mim fazer recuperação, mas eu pensei que ia alcançar o 5x. Eu vim porque já acompanho de uns dias e tô ligado que é progresso. É sim, cara, é ensinamento, tá ligado? Isso aqui é totalmente ensinamento que os outros cobra pra te vender. Cobra pra te dar, né? Te vende. E eu tô liberando totalmente de graça. A gente tá com a margem de 55, então a gente nem subiu nem desceu, mas é assim mesmo. Alcançou uma margem já de... Tem que soltar porque, cara, tá aparecendo uma... Situação roxa aqui, ó. Vai cair antes dos dois também. Veio dois, ó. Fiz a recuperação daqui. Aqui três. Recuperei. Agora, ó. Agora eu acho que vai alcançar 10, tá? Olha pra você ver o senso que fica. Que da hora que é esse método, mano. Ó. Aí que eu falei pra vocês. Que eu falei pra vocês que não era. Não saca, rapaziada. Não saca. Aí, ó. Saquei. Tomei no vlog. Esse aqui, ó. Deixou automatizado, ó. 10x. Sacou 5 mil, velho. Ele sacou 5 mil. Agora as próximas, cara. Cara, vai ser muito difícil vir, tá? Vai ser muito difícil vir. Eu já vou travar no 3x porque vai ser muito difícil vir. Porque eles sacaram muito, tá? Sacaram muito. Agora vai começar a morrer direto, sem padrão nenhum, tá? Não vai alcançar padrão nenhum, ó. Sem padrão nenhum. Quem quer que eu jogue no tigre aí? Quem quer que eu jogue no touro ou no tigre aí? Eu jogo, hein? Eu sou louco, hein? Bora lá. Tá vendo, ó? O que eu falei pra vocês? Que não iria alcançar. Mano, sou teu fã. Tamo junto, Rafael. Tamo junto. Ramon, vim do Instagram. Tamo junto, mano. Tamo junto. Bora aumentar a banca do nosso amigo? Aqui que eu falei, ó. Analisação, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6... 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Veio 15. Então vai sendo uma margem entre o 15 a 13, tá? 1, 2, 3, 4. 5 agora. É, no touro, no tigre. Ah, rapaziada, quer que eu torre, hein? Eu tô sentindo uma energia que vocês querem que eu torra todo o dinheiro do garoto aqui no tigre, rapaz. Não, rapaziada. Ó, nós tá com banca baixa. Vê aí com os caras se eles gravam com banca baixa, tá? Pode ver aí se eles gravam com banca baixa. Os caras não gravam com banca baixa, porque as bancas dos caras não é real. Esses lavarentos aí. Esses caras são tudo, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Ó, pra você ver, galera. Ó, se eu tivesse jogado, ó. 4, 5, 6, tá? 6,
1, 2, 3, 4, 5, 6. Vai no tigre, olha os caras, que é o tigrão, hein. Agora vai ser 7. Agora vai alcançar os dois, tá? Vai alcançar os dois. Olha só o que eu falei pra vocês, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 já, tá? 7. Ítalo Bruno. Galera, tira uma fotinha, um print. Marca aí no Instagram pra ver quem que tá vendo as lives, tá bom? Marca lá pra ver quem que tá vendo as lives. Ítalo Bruno forra? Não, existe pessoas reais, entendeu? Existe pessoas que realmente forra. O que que eu falei, cara? O cara, mano, sacou 10x. Muita pessoa sacou 10x, cara. Então vai ser muito difícil. A casa tem que fazer a recuperação dela, entendeu? Minhas apostas, ó. As minhas apostas. Green, green, green. Sanguin, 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 sanguin. Green, green, green. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4. 3. Topo. Sacou 23, cara. Topo, 23 mil, 2 mil. Caraca, mano, ele sacou aqui, ó. Levantou. Caraca, velho, a aposta do cara é R$1. R$1, o cara sacou 1.120, cara. Que loucura. Kimely, seja bem-vindo. Galera, indica a live, beleza? Marca lá pra ver quem tá na live, beleza? Fechou? Quem tá na live, marca aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tá até o 15 ainda. Qual é a magia que veio do seu beijo? Ulala. Vamos alcançar 50, daí a gente vai pro tigre, fechou? Aí a gente roda um pouquinho lá. Depois a gente sai rodando no touro. Joga no tigrinho. Ah, rapaz. O dono da banca tá assim, ó. Coloquei esse cantão pra ele perder lá, mano. Vai dar certo, rapaziada. Se não der certo, a gente deposita ao vivo aqui e bora pra cima. Qual é a magia que vem do seu beijo? Joga no tigrão. Au, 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 au. Não, é, fala de tigrão. Não tem nada a ver, né? Tigre com au, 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 nossa. Caraca, mano, ó, tá muito baixa, tá vendo, ó? Deixa eu ver quantos que já foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, agora. Era pra mim entrar nessa, cara. Esse aqui conseguiu sacar. Esse aqui berrou, tá? Cara, se essa aqui não alcançar 2x, cara, eu saio daqui e vou pro touro. Alcançou 2x, fiz a recuperação, mas caiu. Tá entre 15 agora, né? Agora subiu, tá entre os 15. Vamos ver. Agora vai começar a cair, cara. Isso que dá raiva é fazer live de Aviator, mano. Por isso que eu não gosto de fazer live de Aviator. Live de Aviator é sempre a mesma coisa, cara. Qual é a magia que vem do seu beijo? Ulala. Vai alcançar 10x, saquei no 7. Mas conforme que eu falei pra vocês, estratégia funciona, tá? 10x, tá? Parou de esconder dinheiro na cidade? Cara, esconder dinheiro na cidade, mano. Esse dia eu escondi dinheiro da cidade. Foi duas pessoas lá tentar encontrar. Não encontraram. Eu tive que ir lá mostrar onde tava, cara. Vocês botam fé? Porque eu pensei assim, pô, vão achar que eu tô mentindo, cara. Eles vão pegar na rua, vão macetar na rua. Tá louco? Recuperação 52. Galera, agora é com vocês, chat. Tem 7 pessoas me assistindo agora. Vocês já postaram no Instagram? As pessoas que tirar print e postar entre elas, eu vou estar sorteando duas bancas, fechou?
Vamos usar esses dois reais que tá aqui na ponta, né? Mas vai morrer antes. Dei duas de 15, né? Que eu falei... Nossa, deu certinho a minha análise. Agora vai começar a cair de novo, cara. Isso que é foda. Caiu no 60, quer ver, ó? Na margem de 60. Recuperei. Tigre, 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 tigre. Galera, mas a gente tá subindo a banca. A gente tá subindo a banca, rapaziada. Aí que tá, a gente já tá com 52, então a gente tá conseguindo estabelecer a banca. Não, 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 não. Ah, mano. Era pra... Aí, ó, sem recuperação. Eu postei lá e te marquei. Show de bola, mano. Valeu, brigadão. Rapaziada, eu não confio no tigre, tá? Vamos no touro. Vamos no touro subir essa bagaiaça aí. Deixa eu colocar a câmera aqui mais pra cá, né? Porque fica bem na frente do meu negócio. Galera, compartilhe no Store, tá? Compartilhe em qualquer lugar essa live. Alcançando 20 likes. Se alcançar 20 likes, tá bom? Se alcançar 20 likes, eu vou estar dando 3 bancas aqui, tá? Uma rodada, duas rodadas, três rodadas. Nossa, cara! Nossa, negocinho! Negocinho azul chato pra cacete, velho! Fiz 300 ontem, 200 no tigre. Ah, tá ligado quem é, tá ligado quem é. Não é que a banca tá com isso, cara. É que o bônus, tá ligado? Quando você deposita, você ganha um bônus, mas só que você já consegue jogar com esse bônus. Depois que você perde, você faz um rollover, tipo, milionário, tá ligado? Aí não compensa. E eu vaguei. Solta, bebê. Solta pra nós ao vivo, vai. Solta. Solta. Postei lá e marquei. Boa, Fael. Brigadão, cara. Quem marcar vai estar concorrendo à banca. Galera, falar pra vocês, tá? Eu já soltei um dinheirinho bom naquele Instagram, tá? Louco, agora que lembro. Não, cara, aqui a foto tá muito pequena e eu sou meio daltônico. É, cara. Por isso que eu não ganho por comissão. Eu gosto dela porque, cara, ela literalmente paga bem, entendeu? Ela paga bem, tá bem, postei lá e marquei. Show, nossa senhora, velho. Show, pensei que isso aqui, ó, do meio aqui, ó, esse desgramento do meio, era barril, véio. Eu fui ver, não era barril. Rapaziada, acho que eu vou pro touro, tá? Mandaram pra mim ganho hoje e tava fluindo muito, cara, no... Tava fluindo muito no... Caraca, esqueci o nome. No touro, mano. Mandaram pra mim, tá fluindo muito no touro. Precisava fazer 600 reais, velho. Só que não sei como. Cara. Ó, a rapaziada falou pra mim vir pro touro, tá? Virei quase a madrugada. Pagou no começo, mas próximo da meta não pagou mais. Cara. É muito relativo, entendeu? É muito relativo, ó. Tipo, eu tô jogando, cara, tá vindo muito balde de ouro, velho. Quando vem muito balde de ouro, quando ele fica douradão assim, ó, e cai, vem 10x, mano. Vamos em busca do 10x aqui, então. Se pagar um 10x de 50, eu já paro aqui, já entro na minha conta, já mando mensagem pro cara, falando que a gente conseguiu dobrar a banca dele, né? Naquele jeitão. Porque a gente não é de ferro, né, meu amigo? Ai, que pedrada! Ai, que pedrada, que emocionante, cara! Olha a magia que tem no seu beijo. Ulala, ulala. Vocês usam algum tipo de estratégia? O que vocês fazem? As plataformas não pagam, pessoal. Tem que jogar muito. Vem aqui. 3.
Cara, nem liga esses caras, isso aqui é atrasado. Ô, vamos lá, ó. Vamos ver se não vai pagar. Rapaziada, sabe que paga também, mano. Que eu não vou mentir, o Rabbit, tá? O Rabbit aumenta a aposta, tá louco. Aumentar a bet. Aumenta 3 rodadas. 3 rodadas abaixo, 3 rodadas alta. Galera, touro não quer entregar, já tentamos. Eu conheço. Vamos pro Tigre, a gente tá com 34 de banco, bora lá. Você dá o caroço, eu dou o caroço, né? Já entra já na minha conta. É, rodar 3. Rodar 3 loots. Tá bom. Vamos fazer isso então. Rodar 3 por 3. 1. 2. Veio boa, hein? 8 contos, subimos já. Galera, quando solta balde de ouro, cara, é muito bom, tá ligado? Ah, cara, é muito relativo, sabe, cara? Eu não vou mentir, é muito relativo ganhar. Às vezes é questão de sorte, às vezes é questão que você entrou no horário bom. Tipo, esse horário não é bom pra jogar. Então já tem isso. 7 horas não é horário bom pra jogar. Tem muita gente jogando. Então a casa quer fazer uma recuperação e pagar na madrugada que não tem ninguém jogando, tá ligado? Não, é possível, tipo, não soltar nenhuma carta durante. A gente temos R$ 80 de banca, mano. É possível não soltar uma cartinha. Esse raparigo, vai, raparigo. Além disso, né? Tô jogando bet alto, então tô nem aí. 69. Olha, galera, quase soltou. Eu gosto de jogar antes do almoço. É, cara, eu também gosto de jogar nesse horário, tá? É estouro mesmo. Nesse horário é bom demais. Tem R$ 18 e um sonho. Rapaz, galera. Galera, eu falei pra vocês que era melhor ficar no Aviator, cara. No Aviator a gente ia subir de suave. Agora já foi, já. Vamos na força do ódio aqui agora. Vai pro Tigre. Tem alguém atrasado, hein? Tá vindo 80, pá. R$ 4, subimos aí, ó. 63. Vai soltar, galera. Confia, hein? Boa. Coelho, coelho, coelho feliz. E venha brincar. De mil cambalhotas, vamos fácil virar. O horário não é favorável mesmo. Não, cara, é que pediram live pra mim. Eu sou louco o suficiente. De mil cambalhotas, é bad você brincar. Cara, soltou balde de ouro, velho. Soltou um ganho muito grande. Acho que não vai mais, hein? Acho que não vai mais, hein? Acho que daqui a gente não tira nada não, viu? Tá nem ameaçando, galerinha. Vai estourar já já. Vai sim. Vai não, vai não, vai, vai não, vai não, vai não, vai, não vai. Ó.
Na força do ódio, vai, vai. Na força do ódio, vai. Vamos, bora. Ó. Pá. Pá. A última. Tu. Bora aumentar a bet, bora lá. Dois. É um de bet alta mesmo. Esse bagulho é louco aqui. Quem falou pra aumentar a bet mesmo? Aí eu aumentei. É, galera. Falei pra ficar lá no aviator pra me aumentar a banca pra jogar no touro, mano. Falei. A voz do chat é a voz do povo. E o povo só... Vamos lá, bora lá. Que confia que vem ainda, ó. Vai soltar a bolada pra nós. Clusovaldo. É, Torinho, Tigrinho não paga nada. Falei pra vocês. Tigrinho é ruim demais, rapaz. Eu gosto mais do touro. Nem no bônus. Vai soltar nada não, cara. Não vai soltar. Não vai. Agora tá em fase de recolhimento, ó. Não vai soltar. Eu só tô girando mesmo aqui. Só pra girar mesmo. Ele tá nem ameaçando. Ele nem ameaça. Cara, ele é tão cara de pau que ele nem ameaça. O tigrinho danizadinho porque eu fui ambicioso. É, rapaziada. Tô bom no vlog aqui, hein? Eu confio. Vai soltar uma bolada aqui ainda. Na terceira. Um. Dois. Três. Na quarta. Aí dá três, véi. Um. Dois. Três. Vamos de 80 centavos, né? Fazer o que, né? É, galera. Pra quem falou pra jogar no Tigrinho que o Tigrinho tá pagando. Tá pagando nada, pai. Aí, ó. Tomamos no vlog. Nossa, sai daí. Tá pagando nada esse Tigre. É, depois de perder tudo. Tá certo. Vou entrar na minha outra conta aqui, peraí. Ó, galera, pra quem quer também, ó, o grupo do Telegram, tá? E eu vaguei o mundo lá fora. Aí, pessoal, voltamos na atividade. Agora voltamos com a banca cheia, né, galera? Com a banca cheia. E vamos ver, mano, qual que tá pagando. Primeiramente... Vou girar, vou começar a girar 100 em cada. Beleza? Vamos girar 100 em cada, ó. A estratégia... Jogar com banca baixa é muito difícil, cara. Vamos colocar um em 20. Vamos rodar 100 em cada, fechou? Vamos rodar 100 em cada. Pode ser no turbo ou no... Ou no... Tanto faz você girar 100 em cada. Você vai fazer, você vai entregar, tá? Mano, só pra vocês terem uma noção que não tá pagando, que o horário não tá pagando, nem a conta, ó, que não paga de verdade. A gente começou com 2.300, tá? 2.300 de ontem. Ah, aquela vez que ganhei 20 mil, cara. Isso aqui é ao vivo, velho. Aqui já melhorou, aqui já tá ameaçando, entendeu? Então bora aqui, ó. Ha. Eu falo isso aqui não, cara. Tem gente da minha cidade aqui. Aí o bugão vai ficar louco pro meu lado. Sair na rua mais não. Qual é a magia que tem do seu beijo? Ulala. Nossa.
Falar a verdade. Alguém já fechou Queen, cara? Cara, quando solta a carta de Win é emocionante. Aí vem e só fecha um lado. Já são inscritos aqui já? Deve estar bravo. Ah, cara, não vai, né? Porque eu devolvo o dinheiro pra ele, né, mano? Então tá de boa. Né, eu vou devolver o dinheiro pra ele. Mas, ó, velho, tava tudo certo na V8. Nossa, cara. Por isso que eu não gosto de fazer live, mas também não, não, não. Não. Cara, que raiva, na moral. Não. Essa foi foda, Já veio pra mim a carta do Mint. Wild. Não, mano. É tipo um bingo, cara. Se for seu dia de sorte, vai ser seu dia de sorte. Não é questão que a casa rouba. A casa tem a matemática dela? Tem, mano. Mas, cara, bagulho é louco. Bagulho é sinistro. Olha que brisa, ó. Rodamos 100. 100, cara. Perdemos aqui, ó. R$100 que a gente vai perder aqui. Em 100 rodadas. A gente vai rodar 100 em cada, tá? 100 em cada e no final da live, dessa live, a gente vai terminar com R$3.000, tá bom? Quem confia, digita aí confio. Pode digitar confio no chat. Soltou. Ai, mexerica! Galera, deixa eu ir lá avisar o seguidor aqui. Vem nada, né? 36, soltou a primeira. Mano, perdi. O chat falou para mim. Eu não te grei. Me manda a sua chave Pix aí. Sua chave Pix. Aê! Ah, não, mano, eu não creio. Ah, mano, eu não fiz isso, velho. Cara, por que eu não seguia? Mano, eu tinha uma estratégia. Era só fazer o seguinte. Era só acompanhar no... Fazer lá no Aviator. Subir no Aviator minha banca. E vir pro Torinho. Pro Tigrinho. Tanto faz. Não. Vai lá pro Torinho, João. O Torinho tá pagando. O Tigrinho tá pagando. O Tigrinho patrocina. Não, quem tá rindo junto comigo digita um kkk aí, velho. Expectativa foi lá no chão. Deixa eu soltar um rank. Rapaziada, perdemos R$20, rodamos 100 vezes e perdemos R$20, cara. Que brisa. Ó, ainda vem a última ainda. Vamos lá pro touro agora, vamos lá pro touro. Torinho. Ai, ai, cara. Ah, não, mano. Eu não creio. É sacanagem, velho. Sacanagem. Não é possível isso. Tô chorando de nervoso. Essa trend é muito... Quando eu vejo, começa a dar nervoso ver os outros assim, sabe? Passando vergonha. Mas é isso. É o que dá dinheiro. Agora eu tô meio bolado, sabe? Ai, o cara, mano, ah não, velho, ah não. Vou até pegar um copo d'água, velho. Porque, ah não, eu não fiz isso, não, foi muita sacanagem. Era só, ah, mano, vai no meio do raio e compra um bônus. Aí, ó, não vou escutar você, mas chat, eu falei, tava subindo bonitinha a banca lá, pá, tava graduação, eu tava com 52, era só lucro. Vai lá pro Torinho, o Tigrinho tá pagando. Eu vou beber um pouquinho de água, senão eu vou ficar com dor nas nágadas, tá ligado? Rapidão, galera. Rapidinho, vamos sair daí. Peguei! Só cara de distância.
Caraca, vai lá, mano. Vai forrar 700. Eu só li 700, cara. Pensei que eu tinha ganhado R$700. Você está me iludindo? Cara, vocês... Mano. Rapaziada, conte uma piada aqui no chat pra mim. Conta uma piada pra mim contar pra todo mundo, vai. Solte uma piada aí. Melhor piada vai ganhar uma banca. Fechou? 20 likes. Se a live bater 20 likes, fechou? Se a live bater 20 likes, eu vou dar 5 bancas hoje, aqui na live, ao vivo, fechou? Qual é a magia que tem do seu beijo? Então compartilhe, fala pro seu amigo ir lá dar um like. Dá um like aí, mano. Dá um like. Cara, mano, esse horário é muito ruim. Que horário? 7h20, cara. Horário da maconha, né? Não? Ah, não, é 4h20, né? Nossa, foi mal. Aí, ó, não vai vir, sabe por que não vai vir? Porque não é horário. Likes. A gente tava com... Veio 30, cara. Subiu um pra quanto agora? Tinha um pintinho chamado Relan. Toda vez que chovia, Relan piava. E ele fez de novo. Ele fez de novo. Quem lembra daquela live de 5 horas, cara? A live que eu fiz aqui de 5 horas, que é dos antigos. Nossa, eu tinha que soltar a live no grupo ainda, né? Eu soltei a live no grupo lá. Só vou fechar essa live quando eu bater aqui, ó, 3 mil reais, tá? E vou sacar ao vivo. Aí como que eu vou sacar ao vivo, cara? Se meus dados vai aparecer. Vou sacar e vou mostrar o dinheiro caindo ao vivo. Mas como se eu tô gravando, se eu tô sem webcam e vou gravar. Vou postar o print dos 3 mil reais caindo lá. Lá no Instagram, fechou? Descemos, tá? Gradualmente descemos. Então não é o tourinho. Vamos agora pro ratinho. Não, ratinho não. Bem, ontem eu tava jogando ratinho. Em qual plataforma você joga? Cara, eu jogo na... Olha lá no... Não jogo na Bet7K. Eu jogo na Aposta Online, tá? É, vai lá no meu Instagram. Alguém coloca o meu Instagram aí, pessoal. É, vai lá no meu Instagram e o link tá lá. Tá lá na bio, fechou? Qual é a magia que tem do seu beijo? Rato, vocês querem que eu perca? Vocês querem que eu perca? Mano, no veio do raio. Comprei bolo de 100. Cara, eu não vou comprometer a minha banca, tá ligado? Eu tô postando alto já. Não vai vir. Veio muito devagar, cara. Vocês viram que eles arrumaram um pouco, mano? Tá vindo rápido também, mas não tá vindo. É muito zoado isso, cara. Falta 9 likes só, pessoal. 9 likes. Compartilha a live. Deixa o like. Deixa o like e comente nesse vídeo. Fechou? My God! Eu pensei que ia vir agora. Me segue lá, mano. Tamo junto, Júlio César. Tamo junto mesmo, nossa senhora. Se viesse, se pudesse vencer entre o bem e o mal. O que vocês estão achando do Big Brother, cara? Uma piada. O que o Tomate foi fazer no barco? O que o Tomate foi fazer no barco? O que o Tomate foi fazer no barco? Não sei, cara. O que que o Tomate foi fazer no barco? Chat, responde. O que que o Tomate foi fazer no barco? O que o Tomate... Nossa, coelho! Filha da mãe. O que o Tomate foi fazer no barco? No banco? Ah! Olha o mó analfabeta. No banco. No banco, o que o Tomate foi fazer no banco? Não sei, cara, não faço ideia.
Banco é banco, foi mal, eu sou no barco. Nada a ver, né? Nossa, cara do céu, moleque. No banco. É, não sei, cara. O que que ele foi fazer? Tirar extrato. Ah, tá, vou beber uma água. Tirar o extrato. Extrato. Tirar o extrato do banco? Rapaziada, hoje não é o dia, tá ligado? Acho melhor voltar pra Aviator e tentar tirar os 50x lá com R$ 2, viu? Esse salgado é de hoje? Não, é de ontem. E como faço pra comer o de hoje? Volta amanhã. Ah, essa foi legal. 13 likes. Falta 2 likes pra bater 20, hein? Se essa rapariga pagar, eu dou banca pra vocês. Se aqui não pagar, eu não consigo, cara. Daí não tem como. Eu vou. Nossa, vou quebrar isso, mano. Não aguento, não, cara. Não aguento, não. Esse aparelho aqui, mano, vai para o Aviator. Cara, vocês viram que eu faço no Aviator, né? Só que, mano, esses jogos não estão pagando agora. 7,20, cara. Ah, galera! Ah, mas não tem como jogar com vocês, mano. Porque vocês acabam, tá baixo. Chega o vídeo atrasado para vocês, tá ligado? Tem o do futebol aqui, ó. Futebol é bom pra caramba, cara. A gente pode brincar pra caramba, velho. Do futebol, velho. Aqui, deixa eu ligar o som. Imagina o cara tipo falando assim, até o emprego mais pica da galáxia. Ó, esse aqui é da hora, ó. Esse aqui é da hora porque, ó, se sair carta a, se, ó, tem essa carta aqui. Ah, vou jogar 5. Ô, louco, cara, só tem 5 agora? Ó, tipo, se essa carta sair maior do que azul, eu ganho, tá ligado? O que uma cachorra falou pro cachorro na frente da farmácia. Não faço ideia, mano. Eu ganhei? Ganhei. Ó, entenderam, galera? Essa aqui é da hora, mano. Essa aqui é da hora, rapaziada. Vai ganhar, tropa! Tropa, vou mudar de vida. Tropa, tropa. Eu coloquei 5 mil, mas tô com 2.500. Tá tudo certo. Tá de boa. Ó, veio o K. Analisando os gráficos aqui agora, ó. Veio o K, ó. K maior. Veio o K azul. Pode ser que há uma sequência grudada com K envolvendo o lado azul. Então eu vou no lado azul. Visitante, tá bom? Vai vir azul. Azul, azul, azul. Azul, azul. Vai vir azul, tropa. Vem. Ah, moleque. Segura, tropa. Agora, mano. Tem a sequência de vir uma carta maior perto. 9K07. Veio 5 a vermelha. Não deu tempo. Tá emocionante, rapaziada. Agora tá emocionante. Comenta aí. Eu coloco no azul. Cara. Rapaziada, se eu colocar 5 nessa e colocar 10 nesse, esse aqui faz a recuperação desse e esse aqui faz o dobro desse, trazendo mais 5 pra mim. Faz todo sentido. Ah, não fez não. Não faz não, eu perco 5. Ó, coloquei 5 nesse e 10 nesse. Correto? Se eu ganhar 10, eu tenho que ganhar 15 aqui, tá ligado? Chupa!
Eu confio, mano. Vou jogar 25, ó. 30. Rapaziada, R$35 jogado no vermelho agora, tá? 31. É tipo um 21, tá ligado? Eu perco 5, né? Agora que eu parei pra pensar. Nossa, rapaziada! Nossa, rapaziada! Rapaziada, chupa! Chupa só meia, tropa! Tropa! Vai tropa do João! Pum, pum, pum. Mas mesmo assim, eu tô perdendo. Vermelhinho de novo? Nossa, tropa! O pai é bom! O pai é bom! Rapaziada, não vou trabalhar mais! Vou viver disso! Esquece! Esquece, tropa! Vou viver disso agora! Qual que é agora? É, sabe o que o melão estava fazendo de mãos dadas com o mamão perto de Copacabana? É, levando mamão papaya. Azul, tropa! Azul, vamos de azul então! Cincão, dezão de azul! R$10 tá no azul, hein? Ele puxa a carta de lá, mano. Tá tudo armado, ó. A cara dele, ó. Safado, ó. Toma. Toma, tropa! Tropa! Vocês são top, rapaziada! Vocês são top! Vamos ganhar dinheiro junto! Desumilde. Ah, o cara, velho. As ideias do cara. O cara tá chapando as ideias, esse Murilo André aí, ó. É Murilo André, tá chapando as ideias, meu mano. Empata. Empata, mano. Empata, empata é foda, rapaziada. Ah, eu nem consegui jogar, mano. Olha, eu ia jogar no azul. Qual agora, rapaziada? Qual? Rápido, rapaziada. Azul ou vermelho? Ah, rapaziada, vocês estão muito lentos. O que vocês acham de sempre uma tentativa? Moleque tem 8 anos, cara. Eu sei quem é, pô. Ele mora perto de casa. Ele tá fazendo graça, esse Murilo aí, ó. Ele tá fazendo graça. Azul, rapaziada. Então na próxima vai ser azul. Olha, azul aí, rapaziada. Empata. Júlio César. Empata, tem certeza, mano. Não, vai ser azul de novo, rapaziada. Eu confio. Vai ser azul. Vamos jogar em peso aqui, ó. Rapaziada, olha, se ele puxou a 7 e puxou a 4, pode ser que a maior agora, o 3, esteja grudado com a azul. Então eu vou 25 vermelho, tá? 25 vermelho, tropa. 25 vermelho, tropa. Vai voltar R$50. Vai voltar R$50. Nossa, empatou, que desgraça. Voltou o dinheiro pra mim, que sorte. Vai R$25 de novo no vermelho, rapaziada. 25. Empata, mano. Boa, Júlio César. Eu nunca ouvi você, mano. Vai, empatou. Vai empatar agora, rapaziada. Vai vermelho agora. Nossa, veio 5, parça. Nossa, rapaziada. É que tá atrasado pro 6, rapaziada. Empata, eu acho que paga 10. Porra, rapaziada! Voltamos pro topo! Rapaziada, a lógica é simples, ó. Se for maior, a menor, vou jogar R$5 no azul. E R$5, não é de graça, não. Para, Murilo, para, velho. O Wise ganha, né? O Wise ganha, né? O Wise ganha do K? Aqui tá mostrando 19 likes ainda. Falta um. Nossa, bem empate, mano. Como que é possível? Cara, eu acho que é o seguinte. Tá tudo... Mano, não tem como, velho. Olha que tanto de baralho que tem. O que vocês querem? Vermelho? Tem 19 likes. Depois eu faço... Tem 19, falta um ainda. Nossa, rapaziada.
Meu Deus do céu, ai de novo, ganhei. Faz a mais forte que todos. Rapaziada, 125, galera. 125, em qual que eu coloco? Em qual que eu coloco? 125 reais. 125 reais. Falta um like, tá mostrando pra mim 19 aqui. Eu acho que aí tá contando com o seu. R$125, galera. Eu vou jogar agora. Azul. Foi dois azul, hein, rapaziada. Foi dois azul, um vermelho. Dois azul, um vermelho. Azul, três azul, mano. Mano. Empata. Aí, então vamos aqui. Nossa, eu joguei. Rapaziada, eu joguei sem querer. Mano, eu não posso ver isso. Nossa. Nossa, mano. Pô, fui moleque, errei. Essa foi uma ramelagem. Agora deu 20 comentários. Boa, vai ter 5 bancas sorteadas lá, fechou? Olha o sinal que o cara faz na mão. R$250 na azul? Fechou. R$250 na azul, mano. Mano, boy. Mano, se não for agora, boy. Se não for agora, mano. Ah! Boa, tropa! Que isso, rapaziada? Boa! Peraí. Nossa, rapaziada. Peraí, mas por que não voltou pro topo? Eu perdi? Última vitória. Por que não foi pro meu saldo ainda? Peraí, por que não foi pro meu saldo? Foi pro meu saldo. Boa, rapaziada! Boa! Vou sair daqui já, ó. 2, 1, 2, 3. Uhul! Boa! É bem assim, ó. Esse aí veio assim, ó. Eu logo dei uma descarga aqui, ó. Toma na cara. Só dei uma na cara desse idiota. Idiota. Seu idiota. Seu idiota. 50 empata? Mentira, mano. Não creio. Será? Deixa eu estar 50 empata, hein. Olha, hein. Eu perdi 50, hein. Ó, oh, rapaz. Mano, vai no velho do raio. É. Que desafio, desafio com dinheiro. Bora ver. Meu coração tá acelerado, velho. Ai, mano do céu, velho. Rapaziada, foi top essa, hein? Top, hein? Mano, 250, velho. Vou jogar só de 5 agora, tá louco? Empata? Tamo no empate, então. É 5x, eu acho. 4%. 4%. Como assim? Ah, tá. Ó. Por que ele dá sinalzinho na mão? Não, ele dá um sinal na mão, velho. Ó, se liga só. Ele dá um sinal na mão, ó. 21 likes. Boa, rapaziada. Bateu uma meta. Então hoje vai ter banca grátis lá no Instagram, fechou? Pra rapaziada que compartilhou o... Tirou um print da onde tá vendo. Não sei da onde tá vendo. Tá vendo? Ele faz um sinal na mão, mano. Não, deixa eu ver esse sinal que ele faz, ó. Lá, ó. Ele aponta pra cá, ó. Ele aponta pra cá, ó. Aí, ó. Aí, vocês viram, tropa? Vocês viram, ó? Vamos ver de novo. Ó. Ó, não, vamos ver, se ele apontar o dedo pro vermelho, alguma hora ele vier vermelho, mano.
Eu vou entrar dentro dessa tela, parceiro. Eu vou achar o endereço desse cara. Vou ficar louco pra ele, tá ligado? Vou chamar o BC todo, mano. Ele apontou pro vermelho. Ah, não, não, ele apontou pro azul. Não foi? Vai vir azul de novo. Boa, rapaziada, mais 40 conto pra conta do pai. Uhul. Volta, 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 bebê. Volta, bebê. 5 no azul. 5 no empate. Ah, aposta encerrada, né? É que nós veio do pouco. Nós azul, mas não é louco. Tô na max, empatia. Mentira, não gosto de pegar, pesado. 116 mil. 6 mil. É um servidor, né, mano? Ó. Vamos então, rapaziada. Vocês não gostam disso aqui. Roletinha, roletinha, roletinha. O que vocês acham de uma roletinha? Uma roletinha, devagarinho, roletinha. Quem quer roletinha? Quem quer roleta, comenta rola. Leta. Roleta, beleza? Ninguém quer? Então vamos sair daqui então. Mercado de aposta. O mercado gigantesco. O mercado sombrio. Aonde você perde tudo seu dinheiro. Ai, carambolas. Ai, carambolas. Eu apostei e tomei nas bolas. Eu vaguei. Vamos então, vamos voltar aqui, ó, no pá 1, 2. Rapaziada, nós vai ganhar essa parada, nós vai ser revolucionário aqui, entendeu? A gente que é lorenense, a gente tem que crescer, a gente tem que dar a mão, a gente tem, ó, tem 10 pessoas vindo na live, se 10 pessoas trazer 100 seguidor, já é 1000, rapaziada, já é 1000. Ó, acabei de subir a banca do cara aqui, ó, R$50 pra 2.000 reais, porque eu perdi tudo. Não, eu perdi. Todo mundo sabe por que eu perdi, né? Não. Todo mundo sabe por que eu perdi, né? Todo mundo sabe por que eu perdi. Eu perdi. Eu perdi. O que, Tauã? É, como faz pra ganhar a banca? A banca. Você vai lá no Instagram. Ó, e galera, lembrando que tá tendo sorteio de iPhone 14 ou 4 mil no Pix, tá bom? Então, se você não participou ainda, corre lá. Corre lá pra você poder participar. 50 pessoas apenas participaram, tá? Se 20 pessoas já vai ganhar prêmios. E outra, é... Nenhum dia eu vou sortear a pessoa que mais ganhou. A pessoa... Num dia aleatório, eu vou sortear a pessoa que mais comentou. Vai ganhar fone Bluetooth, vai ganhar várias fitas, tá ligado? Então, mano, corre lá e comente, tá? E essas informações eu só vou passar pra quem tá vendo a live. É daqui pro céu. Ai, ele, ó. Que dia vai ser sorteio? O sorteio vai ser quando bater 100 mil comentários. Quando bater 100 mil comentários, eu sorteio o iPhone. Ou vocês escolhem ou 100 mil comentários, ou sei lá, 50 mil seguidores, então eu acho que é melhor 100 mil comentários, bate rapidinho, né? Rapaziada, ó, eu vou pro véio do raio, beleza? Eu vou lá pro véio do raio então. Mas é o seguinte, mano, a última vez que eu escutei vocês, eu tomei no vlog gostoso, né? Vai pro velho. Ai, esquece. É, rapaziada, eu já ganhei aqui, eu tenho que admitir. Eu já ganhei aqui, eu tenho que admitir.
Aqui não paga nada. Aqui eu só perco dinheiro. Rapaziada, vamos então de R$2 aqui então. R$2 pra comprar aqui. Rapaziada, é sério, vocês confirmam isso, mano? Só marcações, galera. Só marcações. Só com marcações. Que é a mesma coisa que comentar, né? Eu confirmo ou não confirmo? Eu quero saber a voz do chat. Ah! Confirma ou não confirmo, galera? Quero saber disso, vai. Ah! Mano, eu vou... Que bet de 5, você tá louca, moé? Tá louca? Bet de 5 real. Mano, ó, eu vou ir, mano. Eu só vou fechar o olho, tá ligado? Mano, eu vou só... Mano, eu não vou ver até o final, tá ligado? Ó, eu tô jogando R$200, mano. Eu vou pra 1.800, tá ligado? Mano, vamos lá. Ai, meu Deus do céu. Já foi, soltou? Como que tá? Como que tá, chat? Como que tá, chat? Chat, como que tá aí, chat? Eu perdi R$200, né? Eu perdi, né? Nossa, chat do céu, mano. Eu não vou ver, cara. Tá quantas rodadas já? Ai, tá quantas rodadas? Chat, tá quantas rodadas, mano? Galera, mano, eu vou olhar. Vou não. Ah, pera aí, tem que clicar ainda, né? Foi mal. Esqueci. Foi mal. Agora vai. Agora vai, vai. Vai, chat. Bora, chat. Chat, mano, eu juro por você, velho. Se eu não ganhar essa parada, mano, eu vou ficar muito pilhado com vocês. Na moral mesmo. Na moral. Sério, velho. Se eu não fazer pelo menos R$200, cara, eu vou ficar muito triste, mano. Eu vou desligar a live na hora, mano, porque eu já tô meio bolado do coração, velho. Cara, eu vou só esperar mais um pouco, mano. Cara do céu, velho. Perdi já, né? Perdi, né? Tá tudo bem, normal, tá tudo bem. Tá tudo bem, compartilha, deixa o like, tá? Mas eu perdi, faz parte perder. Perder é normal, cara. Todo mundo perde um dia. Todo mundo perde. Você perdemos. Nós perderemos. Porque, cara, do coração, no fundo do coração mesmo, perder faz parte, cara. Tipo, eu perdi R$50 aqui do cara aqui, ó. Mas não tem problema. Por quê? Porque eu perdi. Perdi, mano. Já era, cara. Já era. Eu sei que... Se arrependimento matasse, eu acho que eu já tava morto, cara. Porque meu coração agora tá amargurado. Cara, daqui... Eu vou contar até 20, mano. Se 20 segundos, cara, não tiver mais de R$200 na banca, cara, eu vou sair da live. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10... 11, 12, ai meu braço, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Nossa, 23, bem a última, vem mais uma, nossa rapaziada, nossa! Vem mais uma! Vem mais! Vem mais! Vem mais! Nossa, rapaziada! Banca para todo mundo! Nossa, rapaziada! Que estouro! Ó, lucramos aí, conseguimos lucrar R$93, tá? R$93. Foi bom. Ah, banca pra todo mundo. Tá louco, rapaziada? Agora eu vou é curtir aqui meu domingão. Falou, rapaziada. Tamo junto. É nóis. Falou. Salve. Falou, rapaziada. Tchau. Tchau. Nossa, mano. Mano, se fosse 25 conto, velho.
Mano, eu ganhei quantos aqui? 321. Subimos? Subimos, rapaziada. Subimos, voltamos. Voltamos pro topo. Nós é ruim, mas não é bom. Vitor na marca, simpatia. Mais um. Mais um, galera. Certeza, mais um. Banca pra nós, João. Vocês têm que jogar, rapaziada. Vocês viram que paga, mano. Ah, cara, como assim? Tem só 11 pessoas na live, hein? Cadê o povo? Cadê a sociedade? Bate 500 visualizações no meu story. Cadê o povo? Cadê vocês? Cadê vocês? Vocês já publicaram lá o negócio? Vamos de novo, então? De novo? Vocês comentam aí, de novo ou não? Banca pra live. Mais um de 100. Mais um de 100. Mais um de 100. Mais um de 100. 100 ou 200, tropa? O que vocês acham? 100 ou 200? Mano, banca pra nós. Os caras vêm na porta de casa. Ei, tio, eu que ganhei, vai. Eu que falei pra você lá, pelo meu... Dá 50 aí, mano, comprar meu lanche. Ah, nós tá te ajudando aqui, assistindo. Dá uma... Que ajudando assistindo, eu que tô ajudando vocês aí. Aí é... Assistindo, vocês iam fazer o quê? Ah, tô babando aqui. Nós tá te ajudando aqui, dá uma banca. Nós tá te ajudando. Essa ideia do cara. Vai forrar mais uma então? Bora mais uma. Cara, eu não sei se vai. Galera, cliquei no mouse. Cliquei no mouse, mano, tá clicado, ó. Ó, se eu soltar o mouse, se eu soltar o mouse, já era. Soltei, já era. Fedeu o caroço do Bangu. Vai, confia, vai forrar. Agora faz mais de 500. Aí, Tel 012. 012, Tel. Ai, mano. Tô passando mal. Ah, rapaziada, pouco. Como que eu faço pra voltar aqui? Não, não. Não, rapaziada, não, não, mano, não foi. Por que eu faço essas coisas, cara? Por que eu escuto vocês? Vem, filho, vem, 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 vai, vai. Nossa, desgraçado. Daí você fica soltando o bagulho bem na hora que não. Bem na hora que não solta nada, tio. Solta o bagulho quando solta aí a porrada. Agora, cadê o X? Cadê? Solta agora. Solta agora a porrada. Solta agora. Só aí não solta. Agora você vai soltar, né, o seu desgraçado? Ah, tiração. Fica aí roubando aí os outros. Os outros mal humildes. Chega na humildade aqui. Você chega roubando, mano. Tá de sacanagem com a minha cara. Aí eu não pago. Não paga nada agora. Agora não paga nada também. R$0,50! Você acha que eu sou o quê? Você acha que eu sou o quê? Perdemos o que acabamos de ganhar. A gente conseguiu perder o que a gente acabou de ganhar. Ambição. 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 Ué, ganhei R$133. Mais uma de 100. Mais uma de 100. Mais uma de 100. Mais uma de 100. Acho que eu sou o quê? Você acha que eu sou o quê? Rapaziada, quase 8 horas, tá? Então vai melhorar a parada aí, tá? Que mais um? Você tá louco, velho? Mano, esse aqui é uma rapariga feia da mãe que não paga nunca. Essa desgrama não paga nunca. E quando solta o 10x, não paga também. Olha, por isso que até dente de ouro ele tem, né? Porque nem, né, pagar os outros, ele não gosta de pagar esse raparigo fedor de merda. Porque literalmente ele fede. Por que ele fede? Porque ele só faz a gente perder. Vamos lá, vamos lá, vamos lá.
A gente vai sair de 2.000, a gente não vai sair de 2.000. A gente não vai sair de R$2.000. Nunca. Nunca. Por quê? Ambição. Não soltou um 10x, não solta uma carta, não solta nada. Não solta nada pra mim. De R$4? Tá louco. Já vou rodar 10 de R$4 só. Uma. Duas. Três. Quatro. Cinco. Opa. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Tá complicado ganhar a vida desse jeito, hein? A casa paga, a casa acabou de pagar, o que que a gente faz? O que que a gente faz? A gente perde tudo. Mano, 2,50 também nessa parada aqui, tio. 2,50 nessa parada aqui também, tio. Tô cansado, mano. Hoje eu vou fazer a forra. Hoje eu vou comprar um lanche gourmet, rapaziada. Vou gourmet do caro. Porque hoje eu vou sacar 3 mil dessa parada aqui, mano. Se eu não sacar 3 mil, eu não me chamo João Guilherme. Eu não me chamo João Guilherme. Eu não me chamo. Eu não me chamo João Guilherme. Se eu não sacar 3 mil dessa parada. Eu vou sacar, mano. Você vai soltar essa parada, velho. Eu nunca te pedi nada. Não, sério, rapaziada. Sério, sério, mano. Não paga, tropa. Vai pagar só depois das 8. Só depois das 8. Só depois das 8 que vai pagar. Eu acho que é só depois das 8. Porque eu acho que não vai pagar antes. Uma hora. A gente tá uma hora tentando subir a banca. A gente tá uma hora. Uma hora tentando subir a banca. E essa banca não paga. O que que a gente aprende? A gente deveria parar de jogar, literalmente. Quando eu faço isso, eu paro de jogar. Aí, ó. Fica nessa. Fica. Acho que não solta nada. O de 4 era no velho do raio. Tá atrasado do chat. Ah, eu que tô, porque eu fechei o olho, né? Eu fechei o olho. Mano, rapaziada. Se vier, eu faço quadradinho, seguradinho na cadeira, mano. Assim, ó. Pá, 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 pá. Mano, tem que vir, por favor. Por favor, nunca pedi nada, mano. Cara, eu nunca pedi nada, eu nunca te pedi nada. Não. Por favor. Não! Ai, que bosta! Ai, que merda, velho! Que merda, mano! Ai, que merda, velho! O povo tá saindo da live, da minha loucura aqui. Não. Vou ficar sério aqui agora. Ah, vai. Vai falar que você fica assim, o seu dinheiro indo embora, você vai ficar assim. Rapaziada, já passei a dica, tá? Compartilha a live, tá? Compartilha no seu story, compartilha no Instagram, compartilha, sei lá onde for, mano. Compartilha pra gente bater a nossa meta aí, ó. Um dia a gente tá com 100 pessoas na live, conversando, se enturmando, ganhando banca. Dá banca de 20, não. Só vou dar banca no Instagram pra quem marcou, fez parte aqui do like, com certeza, e marcou eu lá no Instagram, marcou a live, da onde tá vendo a live. Fechou? Tá bom, galera, pelo menos soltou uma, né? Daí a gente já tá no voto, já tá um pouco melhor agora, né? Cara, você não tá ajudando nada, cara, entenda. Eu tô puto da vida, cara. Porque eu não consigo ganhar. Não consigo. Eu não sou capaz. Cara, eu vou meditar aqui agora. Agora vem 250. Não, mexerica não, cara.
gente vai conseguir ganhar, a gente vai virar esse jogo. Tem que ser positivo, né? Vamos ser positivo. A gente vai conseguir ganhar. A gente vai fazer uma porra inacreditável. Mano, 8 horas já. 8 horas, rapaziada. Agora vai começar a apagar. Agora apaga. Vamos pro Torinho. Ratinho, né? Chamaram no rato, né? Chato, ratinho. Vamos pro ratinho. Vamos já jogar, ó. 250. Passa raiva com 2 mil de banca. É suave. Agora com zero é triste. Tô cansado. Mano, mas tipo, a gente perdeu 300 reais aqui já, tá ligado? Então a gente é muito burro. Eu sou burro, né? Porque a gente tinha ganhado, a gente chegou a 2.500. E o que, que a gente fez? Não, vai dar tudo certo. Eu recupero. Mas vai dar certo, rapaziada. Vai dar certo. Eu confio no meu potencial. Eu confio que as coisas, elas vão em pró daquilo que a gente não... Eu tô calmo agora, tá? Agora eu não vou, tipo, passar mais raiva, não. Agora eu tô suave. Agora eu... De verdade, meu. Agora eu tô mais de boa. Conversar. O tigre deve tá pagando, com certeza. Você acha, cara, que o tigre tá pagando? Então vamos pro tigre lá, né, mano? Eu acho que a banca não tá concedindo com o valor apostado, né, cara? Então, acho que eu tenho que aumentar a banca. Eu não jogo assim em casa, não. Na verdade, eu tenho uma gestão muito maior. Não, não. Posta lá, só marca. Eu vou colocar 4 reais. Vamos rodar, né, galera? Porque... Opa! Boa! Voltamos pra 10 mil. Mano, mas tipo... Vamos confiar, né? Vai que... Tipo, se vier um ganho grande, eu nem vou ficar muito emocionado as coisas assim, sabe? Porque... É normal, né? É normal ganhar, perder as coisas assim do... Sei lá, né? Galera, vamos fazer o algoritmo. O algoritmo é o seguinte. Você pega o Pinterest aqui, ó. E a gente vai marcar aqui o seguinte. A gente vai marcar o seguinte, ó. Deixa eu aumentar aqui, ó. Quando eu faço essa gestão aqui, ó. Deixa eu colocar aqui embaixo. Ó, oh meu Deus, imagem, letras. Eu tô tão bravo, cara, que tipo, eu só quero escrever, mas a minha mente tá falando que eu tô tão puto. Ó, deixa eu diminuir a fonte. O 1 é quando não vem ganho nenhum, fechou? O 1 é quando a gente joga e não vem ganho nenhum. O 2 é quando vem ganho pequeno. O 3 mais é quando vem ganho, é quando vem a carta e solta a carta. O 3 menos é quando não vem, é vem a carta, mas não solta. Então a gente vai rodar aqui, ó. 3 mil. Tá aparecendo pra vocês aí? Deixa eu ver, peraí. Tá. Então a gente vai rodar aqui, ó. 100 reais de 4. Ah, rapaziada, é tipo, ó, sem malícia, hein. Vai, ó. 1, não vem nada. 2, 1. 1, 1, 2. 2. Não. 1, 1, 1. 1, 1. 1. Entenderam? Ó. 1. 1. 1. 1. 1. 1. 1. E assim vai. Entendeu? De acordo com os nossos algoritmos. Esse aqui veio. 2. 2. 1. 1. Ameaçou. Menos 1. 1. 1. 2. 1. 1. Se liga nessa estratégia. 2. 1. Entendeu? De acordo com o que eu vou ganhando, eu vou escrevendo aqui, ó. Quando eu digito 2, quer dizer que eu ganhei. Quando eu digito 1, quer dizer que eu... Quando eu digito 1, quer dizer que eu perdi. E tem muito 1, aliás. Menos 1. Olha, essa aqui veio quase, hein, galera. Quase multiplicou. 2, 1.
2, 1, 2, 1, 1, 1. Quem ganhou, galera? Santos ou Palmeiras? Menos um. Ô, louco. Parou de girar. Rapaziada, desse aqui então, a gente sabe que não vai pagar, então vamos sair daqui. Não pagou em 100 rodadas, vocês acham que vai pagar em menos? Não, né? Vamos fortalecer de novo, fazer o mesmo esquema que a gente fizemos aqui. Bora lá. Palmeiras ganhou, rapaziada. Pra que time você estava torcendo? Palmeiras? São Paulo? Santos ou Palmeiras? Eu acho que não tem muita chance de vir, não, tá? Nossa, rapaziada. Veio 3, tá? Galera, é agora, tá? Então, Big Boss Plants. O que que é isso? Nossa, rapaziada, ganhei R$500! Nossa, tropa! Vem com a tropa do tubarão. Vem. Aí, tropa! Segura, tropa! Pelo amor de Deus, o que eu falei? 8 horas, tropa! 8 horas, é o horário! É o horário! Esquece! Oxe, vou beber água aqui. Ah, mano do céu. Ah, falei, tropa. O que eu falei? Eu falei, confia na Cal. Oxe, confia na Cal. A Cal tá aqui pra isso. Oxe, a Cal tá aqui pra isso. Aí, mais um. Mais um, tropa. Se vier, eu tô feito. Mano, se vier, eu tô feito. Mas sem emoção. Emoção estraga, tipo. Tá suave, mano. Aí, tropa, de novo, 250, 250, rapaziada! 250, rapaziada! Nossa, mano, duas seguidas! Uma atrás da outra, tropa! Uma atrás da outra! Toma! O que eu falei, rapaziada? Códigos! Intervalos! Deixa eu apertar pausa aqui, não quero perder nem 5 reais, mano. Segura! Que é isso? É, vai ser sorteado entre vocês. Que é isso, mano? Que é isso, tropa? Que é isso, mano? Nossa, subimos pra 500! Subimos! Nós vai terminar essa live com 3 mil! Oxi! Que eu falei? Ah, mano, confia na Cal! Aí, de novo! Nossa senhora, Alec! Pelo amor de Deus, tropa! Um clique! Uma vitória! O cara vem de novo! Ah, rapaziada, segura! Que eu disse? Confia! Oxi! Agora não paga mais, mano. Agora é melhor sair, velho. Vou soltar laranja. Daquele jeito. Cara, quem saiu, mano, perdeu. Quem saiu, perdeu, tá? Ai, não vem nada, cara. Só isso, quem saiu da live, perdeu. Perdeu essa forra, mano. Muscou demais. Nossa, nem vou jogar mais todo, mano. Mano, agora é Rabbit. É Rabbit, tropa. Segura, mano, nós fomos lá do chão. Nós é ruim, mas não é. Vou botar na Max e batia. Perdeu o quê? Perdeu a forra que eu fiz, cara. 5 conto. Vou colocar 5 real. Eu vou colocar. Eu sou louco. O que você disse? Coloca 5 normal. 5 normal, 1.
duas, três, quatro, cinco. Aí você disse cinco turbo, né? Uma, duas, três e quatro. Isso aí normal, né? Nossa, acho que eu vou parar já, hein? Eu já bati minha meta hoje, mano. Pois é, bora divulgar o link. Pega o link aí, ó. Divulga no store, ó. Eu vou passar o link pra vocês aqui, ó. O link do vídeo tá aqui, ó. Opa. Vamos lá, ó. Divulga no store seus. Entendeu? Faça. Divulga não sei na onde, mano. Sempre vem um, dois e pra vocês pra fortalecer aqui na live, entendeu? Porque a nossa meta é alcançar o máximo de pessoas possível aí. Pra, né, se alegrar, né? Não perder nenhum tipo de conteúdo lá no Instagram também, pô. Sortindo no iPhone, mano. E já tá aqui já, aliás. Agora se a pessoa não quiser o iPhone também, ela fica com os 4 mil dela, entendeu? Tá louco, mano. O Rabbit tá muito fraco, velho. Mano. Sabe qual eu acho uma boa agora, velho? Eu não vou mentir. Esse aqui, mano. O Ganesha paga bem pra caraca também, tá? Mas o foda é que a gente tem que ir atrás da... Atrás dela, né? Da lâmpada dele, ó. Da lâmpada mágica, né? A gente batendo lâmpada mágica, tipo, a gente... Completando a lâmpada mágica, a gente consegue umas rodadas grátis, cara. E dentro dessas rodadas grátis, dependendo de quanto tá sua bet, é bem alta, né? É muito alto os ganhos. Então a gente vai em busca disso. A gente vai em busca da... Essa coroa de ouro, será que paga, mano? Porque ela tá bem pouco também, né? Treinos de ouro, né? Rapaziada, saiu tudo pra ela jogar. Tá pagando aqui, cara. Os caras partiu jogar. Tá certo mesmo, mano. Tá vendo ao vivo jogando e na hora lá começa a pagar igual louco, é. Aproveita. Tá moscando não. Travou a live pra vocês aí, aconteceu alguma coisa. Ele não para de adorar. Ele é o que deste lugar. Ó, já veio duas, tá quase, tá próximo, mano. Eu sinto que já tá por vir. Esse jogo eu acho que eu ganhei 2 mil e pouco aqui nesse Ganesha. Mas não é isso que é do momento. Qual é o cara do momento? Tá todo mundo perguntando. É melhor ir pra luta do que ficar assistindo esse. Vamos de roleta da Pragmatic, que é uma das melhores que tem. Cara, vamos posicionar elas aqui embaixo. Roletinha, quem gosta, já se inscreve no canal, deixa o like. Já soltou a bola aí já, ó.
Ó. Oxi, caiu no 24. E o pai tá desenrolado no 24, tá? 24. Deixa eu cair na parte de baixo aqui, tá? Roleta de 20 anos, não sei jogar muito não, tá? Só sei que dobra. O quanto que dobra, eu não faço ideia. Aposta 24. Caraca, volta tudo isso. Volta bastante, né, tropa? Eu vi aqui, volta 36 vezes. Ah, entendi. Volta o dobro do número que você postou. 22. Não foi dessa vez, não. Vamos pro tigre, meu. Se é que ninguém comenta aqui, eu vou no... Deu um sono em mim, rapaziada, agora. 1h37 de live. Quem tá na live aqui? Travou, né, mano? Travou aqui. Nossa, travou, velho. Nossa, tinha travado pra caramba os comentários, velho. Rapaziada, pensei que eu tava sozinho, que travou, desculpa, cara. É, sem emoção, quase infarto. João, já marquei você, show. É, Júlio, vai no touro de novo. Jogar de árvore. Cara, da árvore é bom, viu? Já veio três amigos meus aqui pra live. Que chamei, pô, mano, já merece uma banca, hein? Chamou pessoas, merece banca. Tá ligado. Cara, pra falar no ratinho, mano, eu nunca ganhei no ratinho. É, quem postou? Não, eu vou ver quem postou, vou selecionar e vou falar na live. Se foi só 5 pessoas, vai pra essas 5 pessoas mesmo. Se foi dentro dessas 5, aí, tipo, se fosse 10, eu faço o sorteio em cima disso, fechou? Galera, vai ter live todo dia, então a gente, tipo, é da BMW, tá ligado? É da BMW até agora a gente não pode ficar quebrando a banca, né? Tem que dar uma jogada mais séria.